Cross my heart, hope to die. To my lover, I'd never lie. Said be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's got his head, I'm on my mind. We got that love, the crazy kind. I am his, and he is mine. In the end, it's him and I. My 65, speeding up the PCH, a hell of a ride. They don't wanna see us make it, they just wanna divide. 2017, Bonnie and Clyde. Wouldn't see the point of living on if one of us died. Yeah, got that kind of style everybody try to rip off. YSL dress under when she take the mink off. Silk on her body, pull it down and watch it slip off. Ever catch me cheating, she would try to cut my crazy, but I love her, I could never run. Oi vovô, oi vovó. Estamos diretamente do Beleza Fidalga, esse salão maravilhoso do meu querido Diego Queiroz. Tudo bom? Hoje a gente veio aqui falar de assunto muito especial para você. Beleza, o seu cuidado. Mas antes, eu queria que o Diego falasse um pouquinho pra gente da estrutura do salão, da história do salão. Sim. E da sua história, pra gente entender como que surgiu Beleza Fidalga. O Beleza Fidalga, porque realmente eu tô impressionado com o cuidado que vocês têm com cada cliente e com a estrutura de modo geral. É realmente algo impressionante, Diego. Vinícius, bom, isso mesmo que você reparou, o cuidado com a cliente ou o cliente. Todo cliente que entra aqui, a gente tem muito cuidado. E foi, esse é o princípio básico, o atendimento, o princípio básico do Beleza Fidalga. Eu, Diego Queiroz e Washington Nunes, que é meu sócio, nós criamos o Beleza Fidalga a partir desse movimento de cuidar bem da cliente, do que nós fazemos. Somos artistas cabeleireiros que cuidamos das nossas clientes, tanto da cor, quanto do corte, quanto do dia mais especial da vida das mulheres, que é o dia da noiva, maquiagem, manicure, temos todos os serviços aqui. E o Beleza Fidalga, ele nasceu porque estávamos com as nossas clientes atendendo em alguns salões, nos grandes salões, nós já trabalhamos em grandes salões. Temos aí, eu tenho 15 anos de experiência como profissional cabeleireiro no mercado, já atuei, os meus salões anteriores foram grandes, tem 138, MG Hair, Jacques Chanini, Embeleze, minha formação foi no Senac. Então eu tenho uma bagagem de muitos tipos de cliente, muitos tipos de cabelo, muito perfil de cliente diferente. Eu trabalhei num bairro pequeno e trabalhei num bairro grande, né? Ou seja, grandes salões e salões pequenos. Então, e hoje, depois desses longos anos, nós criamos o Beleza Fidalga, juntos nos unimos e montamos o Beleza Fidalga. Beleza Fidalga veio para trazer conforto e qualidade para cliente dentro de um só lugar. Então aqui a gente tem como os artistas, né? São os cabeleireiros, maquiadores, as manicures. Temos um bistrô aqui dentro para a cliente ficar confortável. Então às vezes ela passa muitas horas aqui para fazer um procedimento que é mais demorado. No dia da noite. No dia da noite. Rola ou uma coloração. Tem coloração, Vinícius, que dura umas 12 horas às vezes. Meu Deus do céu. Uma coloração de loira, que a gente faz bastante. Aí se não tiver um serviço profissional, a cliente não, né? É um serviço de excelente qualidade, são os melhores profissionais do mercado. Mas as nossas instalações, que foram bem pensadas para a cliente ficar confortável aqui, então a cadeira que ela senta foi bem projetada, o lavatório e toda a recepção da nossa equipe, né? Então a gente trabalha bastante com o atendimento. Além da nossa parte técnica, que é muito boa, então sempre nos atualizando com as melhores técnicas do mercado, os melhores produtos. Então esse é o nosso foco. E o cuidado com as mulheres em especial, né? Temos muitos homens que vêm aqui, mas as mulheres é o maior nosso público, né? E quando o Vinícius me chamou para falar sobre a melhor idade, eu fiquei muito feliz, porque eu tenho muitas clientes da melhor idade, elas são maravilhosas, são assim, excepcionais para mim. E a gente cuida bastante dessas mulheres que já têm cuidados diferenciados, tanto na cor, quanto no corte, os tratamentos também. Então tem colorações específicas para o tipo de cabelo branco, ou com alguns fios que tem um branco, cabelo já... Calma, não vamos entregar o ouro, Diego, pelo amor de Deus, não vamos entregar o ouro. Deixa eu te explicar uma coisa. Esse tratamento maravilhoso foi o motivo da gente ter escolhido vocês. Por quê? Ótimo. Porque o público da terceira idade, ele precisa de um tratamento específico. Não é possível hoje pensar em terceira idade sem pensar em tratamento exclusivo. E aqui a gente tem esse tratamento exclusivo. Um ponto que a gente vem abordando, que a gente vem tentando explicar, é esse mito do cabelo branco. Sim.
Porque a mulher, algumas mulheres, ou algumas marcas, ou a sociedade em si, tenta passar a ideia de que é preciso pintar o cabelo. Isso é verdade ou não é verdade? Não que não seja verdade. Por muito tempo, a moda, a beleza, né, em relação à moda, é algo que vai direcionando o caminho das pessoas a seguirem, né? Hoje nós estamos num momento que, assim, a liberdade de expressão está super em alta. Então, assim, tanto a liberdade de expressão no cabelo, na música, enfim, na beleza. Então, o que acontece hoje? É um movimento comportamental de moda. A gente faz estudos de moda daqui a algum tempo. O que é de tendência? Então, a tendência que está super forte é a da terceira idade. E é o cuidado com o cabelo. Então, nem sempre é necessário fazer uma coloração, cobrir os cabelos brancos. Hoje nós temos muitas clientes que querem deixar de colorir os cabelos, elas querem deixar os cabelos brancos. Então a gente tem muita dica para a mulher que tem o seu cabelo branco, tanto na hora de cuidado quanto com o corte. O mais importante é que as mulheres sempre querem estar, elas querem estar sempre jovens, né? Então todas, geralmente ela pode ser mais nova ou mais velha, ela quer sempre estar rejuvenescendo. Certo. Então algo importante que a gente tem que fazer junto ali com, na hora de deixar o cabelo branco, não colorir mais o cabelo, dar esse caminho para a mulher. Então, o que, que nós vamos fazer a partir daí? Vai cortar, vai descolorir, não vai colorir de novo? O que a gente vai fazer? Então, é um processo, porque não é tão fácil, não é tão simples. Porque às vezes a raiz, às vezes, né? Sempre a raiz cresce todo mês, 1,5 cm, 2 no máximo. E então tem um processo aí. Ou corta todo o cabelo, ou faz uma cor inversa. Então, tem alguns processos. Mas o cabelo branco está super em alta e a gente gosta de trabalhar com essas mulheres. Desculpa a minha ignorância. Existe tonalidade de branco, por exemplo? Então, o que existe é assim. O branco é branco, não tem cor, não tem pigmento. Então, certo. O fio branco ele nasce porque a produção de os pigmentos do cabelo, conforme vai passando o tempo da idade, cai, diminui, às vezes não tem mais. Então, tanto é que às vezes tem o cabelo branco, também tem um pouquinho de cor, mas é branco. Tá vendo branco, então ele tá despigmentando o cabelo, natural. Tem aquele cabelo que tem alguns fios brancos, não são todos também. Sim. E aí o procedimento muda para esse tipo de cabelo? Na verdade, então, como você falou, tem tonalidades? Não, tem quantidade de fio branco para quantidade de fio de cor natural. Então, às vezes ela tem muito, muito branco e pouco natural. Então, você pode ter umas tonalidades, por exemplo, se ela tiver um cabelo natural, que ela for um loiro escuro, ela tiver 50% de branco, você vai ver um tom de cabelo cinza. Se ela tiver 80% de cabelo branco, você vai ver um outro tom mais pro branco. Ou se tiver 25% só de branco, você vai ver o cabelo mais cinza e algumas nuances do branco. Então, tudo isso... uma cor reflete na outra, mais ou menos. Uma cor reflete na outra. Porque são muitos fios com cores, que é o processo de cor, né? Então, o que se mistura uma com a outra, daí dá tonalidade de brancos diferente. Na verdade, o branco é branco, o que vai diferenciar é a quantidade de cor natural que ela tem no cabelo. Sim. A gente vem conversando muito sobre a necessidade da mulher poder se autoafirmar como ela quiser. Sim. Se ela quiser deixar o cabelo branco, ela deixa o cabelo branco. Se ela quiser pintar o cabelo, com 60, 70, 80 anos ou a idade que for, ela tem o direito de pintar o cabelo. Exatamente. E aí a pergunta que eu te faço é, nessa tendência, porque a gente sabe que ela pode fazer o que ela quiser, aqui a gente só dá sugestão. Mas nessa tendência do mercado, existem mulheres que por uma questão natural, específica de cada mulher, ela vai ficar com o cabelo branco aos 50, vai começar a ter o cabelo branco aos 50, algumas vão começar aos 55 para 60. Assim, falando de tendência, existe uma época para a mulher falar assim, bom, agora eu posso começar a deixar o cabelo branco? Eu acho. Ou uma sugestão sua. Eu acho que a sugestão, se não tiver. A tendência do mercado é esta, é o momento da mulher estar com o cabelo branco. Mas não há momento para a mulher, então ela pode estar com 45 cheia de cabelo branco e querer deixar. Ou ela pode estar com 60 e querer deixar. Isso não é de tempo em tempo, é mais uma questão de ela estar bem segura com ela mesma, de que o cabelo branco, realmente se você vê uma pessoa de cabelo branco, mas de cabelo mais de uma cor, você vai ver que a de cabelo branco, a aparência fica mais velha. Mas
uma coisa compensa a outra. Então ela vai deixar o cabelo branco, mas ela pode usar uma maquiagem diferenciada e um estilo de corte que vai deixar ela mais jovem. Então não é sempre exatamente a cor que vai definir. Mas não tem data certa, assim, não tem o ar com 50, com... não. Eu acho que é mais uma questão de segurança da mulher, de querer se livrar daquele momento da coloração, porque às vezes a mulher passa por tanto tempo fazendo que chega um momento que é isso, ela fala, não quero mais, eu quero ficar livre. É... pode ser também esse momento de ficar livre da coloração. Embora, como eu digo, assim, para o salão de beleza, não é tão legal, mas eu não vejo isso problema. Tanto tem a que vai deixar o cabelo branco quanto a que vai querer colorir o cabelo. E o serviço profissional ele engloba as mais diversas áreas. Sim. E aqui, por exemplo, no Beleza Fidalgo, eu tenho certeza que para a mulher que escolher deixar esse cabelo branco, nossa, a infinidade de opções aqui é enorme. Bom, eu queria agradecer muito o Diego. Eu espero que o Diego esteja com a gente em outros assuntos, em outras temáticas, tenho certeza que ele estará. É, eu quero que você fale seu Instagram, Diego, pro pessoal. Diego Quezer, e o Beleza Fidalga é @belezafidalga. Bom, o nome já diz, a gente está aqui na Rua Fidalga, em São Paulo, no bairro de Pinheiros, 193. Quem estiver em São Paulo, bom, tá resolvido o problema, vem pro Beleza Fidalga. Quem não estiver em São Paulo, ouça as dicas do Diego, procura o profissional da tua cidade e se o cara não estiver fazendo o que esse cara aqui está falando, você pode cobrar que está errado. Então é isso aí. Diego, obrigado. Foi um prazer enorme. Um abraço para você, vovô. Um abraço para você, vovó. Um abraço para todos. Espero vocês aqui no Beleza Fidalga. Tchau, tchau. Tchau.